Salve, salve galera, mais um vídeo aí no canal Rise Game, dessa vez para estar trazendo o download e apresentando aí para vocês esse Sinotruk Edit aí no estilo BR, hein? Quem editou esse caminhão foi o Souza SG, o link de download direcionado lá pro canal dele. Vamos ver o que tem de opcionais nesse caminhão. Cabine, chassi, cabine só tem uma. Chassi vai ter duas opções, rebaixado e o 6x4 normal ali. Motores de 380 a 460 cavalos, transmissão 16 de 12, interiorzão aí ó, top. É, pinturas todas estão funcionando, inclusive as metálicas. É, ele tem a opção de PX, né galera, você pode estar aí tirando, usando duas antenas PX aí, uma de um lado e do outro aí e tal. Eu tenho o foguinho aqui na frente. Ele tem o opcional de climatizador. Tem o defletor aqui que você pode estar colocando ou não. Opcional de tanque redondo e tanque quadrado. E aqui tem um escapamento aqui, ó. Beleza? Direto ali, ó. Tranquilo, galera? Então é isso aí, esse é o mod. Ele é simples mesmo, tá galera? Mas é top, hein? Vocês viram o ronco do caminhão aí no início do vídeo aí. Já viu dando um rolezinho com ele aí. Tá maroto, tá top, hein? Então espero que vocês tenham curtido o vídeo, se curtir deixa um like, se inscreva. Daqui a pouco, mais tarde, a gente dá início à nossa livezinha da noite, hein galera. Rise Gamer, valeu, fui!